Vai, meu! Mete as buchas já, caralho! Rafael, só você sabe se que beleza da porra! Cara, chegou na feira. Não vai porque o papel é pesadão. É, então. Eu já vou.
Copa aí, fez meia dúzia de marca. Você não viu nada, né? Você não viu, porra. Você não viu, não. Você não viu ter quarta-feira? Tá saindo já? Pode ver. Um balão aqui, vou abrir aqui. Pode ir. Ó. Vai ficar aqui, ó. Vai ficar aqui, ó. Vai ficar aqui, ó. Magrão, entra na água, magrão. Foi. Nossa, que cara, puxa um pouco o celular. Puxa você aí, pô. Puxa você aí, pô. Puxa você aí, pô. Tá querendo levar o balão pra lá, mano? Você é gigante ou você saiu, pô? Puxa um pouco. Aí, tá vendo? Tivesse informado. Olha, Zé. Vou te empurrar dentro do lado, você não ficar quieto. Tivesse informado. E a adrenalina? Ô, tem um rabo de bomba ali do carro lá, cara. Pendura aí. É, onde que eu levo a boca, Sérgio. Tá maluco? Calma aí. Eu perdi aqui, você tá falando pra mim. Mais tarde. Se não perdi as caras, não, tu viado. É. Vai na mão de outro. Vai, vai, vai. Vai assim, vai da hora. Tô vendo fogo lá, terceiro. Vem, né? Tinha se informado embaixo, não ia ficar aqui, ó. Tá, que eu pare. Vem, deixa eu ir lá. Só brincando, hein, gordo? Só brincando. O Gui tira foto, Sérgio. Solta, Gordo. Ah, os dois estão na conta dois. Tira foto, não. Você está segurando o balão, Sérgio. Solta aqui. Nossa, tem que tirar uns laqueiros. Mãe, já estou aqui. Pegou a hoje, né? Calma aí, não acende ainda não, mano. Nossa, para. Eu quero filmar, fotografar e guiar ao mesmo tempo. Você quer acender o pavio aí. Ué, tu te arrumou. É o multiuso, pô. E o outro lá, já vai gravar. Peraí, peraí. Peraí, pô. Solta, gordinho, caramba. Tá te segurando aí, pô. Pavio lento não, eu tenho trauma de pavio lento. Sente o balão aí, posso? Pode acender o pavio. Segura um pouquinho aí. Dá até pra cortar isso aqui. Quem tem esse jeito aí? Deixa assim mesmo. Precisa.
Deixa tá grande, velho.
Fala aí.